Seguidores do canal Mecânica Nunes, dá uma olhada nessa Export 1.5. Você já viu o início aqui que a bobina está praticamente pulando para fora ali, já que apertaram demais o parafuso e arrebentou a tampa de válvula. Galera, vai leve com a chave. E aqui é o seguinte, segundo o dono, foi feito esse motor há pouco tempo. E olhando aqui já pela solenoide, já tô vendo que a cor do óleo não tá legal. Agora vocês vão ver o barulho do motor quando der partida. Caia de costas pelo barulho, não se assustem. Isso mesmo, e foi feito esse motor há pouco tempo. Certamente aqui tem uma biela batendo, no mínimo uma tá batendo. Então a gente fez o que? Removeu o cárter aqui e você vai ver o que a gente encontrou no fundo do cárter, né? Já que a gente não tem muito acesso à biela, tem que tirar o subcárter, tá? Senão você não tem acesso à biela. Mas dá uma olhadinha aqui na palma da mão, ó os restos de bronzina. E no fundo do kart, o pó de bronzina.